Eu sou Eli Guilherme da Silva, eu ensino a História da Igreja. Neste módulo, nós vamos abordar a questão da história e é uma alegria poder estar aqui com o Instituto Sul-Americano de Ensino à Distância. e É uma, uma forma, um método de você conhecer teologia, de você ter acesso à teologia né, através do Instituto Sul-Americano. E nós vamos abordar durante esse módulo a questão da história da igreja. Mas antes, eu quero deixar para você. Um versículo da Palavra de Deus muito importante para você. Quero deixar para você o Salmo de número 23. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Que esse versículo possa estar abençoando a sua vida, você, aluno, você que está nos ouvindo nesta, neste momento tão importante. E nós vamos entrar na história da igreja. A história da igreja é muito importante nós estudarmos a história da igreja, porque precisamos conhecer a igreja na, na época de hoje, conhecendo a sua história, conhecendo o seu passado. Nós temos aqui a história da igreja, o caminhar da igreja através dos séculos. Nós vamos fazer uma abordagem da história da igreja desde os seus primórdios até os dias de hoje. Nós vamos ver neste curso certo? A história da igreja. Você vai conhecer a história da igreja. Você vai também adquirir novos conhecimentos sobre o desenvolver da igreja desde o seu início até os dias de hoje. Você vai também aperfeiçoar a sua compreensão acerca da igreja. Importante nós conhecermos a igreja, a igreja que Jesus fundou lá atrás e que hoje está aqui, uma igreja viva. Exaltando o nome do Senhor, você também vai responder melhor perguntas sobre a história da igreja. Porque muita gente pergunta por que a igreja hoje? Por que a igreja assim? E nós precisamos responder algumas perguntas acerca da igreja atual, acerca da igreja lá na história, lá nos séculos passados. E nós vemos aqui também sobre a história da igreja que é um estudo. Dos fatos acontecidos no passado para se compreender a igreja de hoje. Você sabe quando nós estudamos história, a história secular, nós estudamos história para compreender os dias de hoje, compreender o nosso é, chamado presente, não é? Estudando a história lá atrás e a história da igreja também não é muito diferente. Só que nós abordamos a história da igreja vendo algumas datas diferentes da história secular. Mas o nosso estudo será parecido com o estudo da história secular. Porque lá nós temos era antiga, era medieval, era moderna, contemporânea. Nós vamos ver a história da igreja da mesma forma. Então é importante estudar a história da igreja porque precisamos saber da importância da igreja para a humanidade. Quando Cristo fundou a igreja, Cristo disse. Tu és Pedro e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Quando Cristo fundou a igreja, ele fundou a igreja porque ele sabia da importância dela para os seres humanos. Cristo fundou a igreja para que ali pudéssemos estar adorando o seu nome. Por isso que nós precisamos conhecer a história da igreja, saber da importância da igreja para a humanidade e precisamos conhecer a origem da igreja e seus primeiros passos até os nossos dias. Essa será a nossa abordagem nessa, nesse módulo, nesse curso, essa será a nossa abordagem. Nós vamos continuar vendo a história da igreja? Nós vemos que a história da igreja é estudada através da, da história secular, como na história secular. Então nós vamos ver a história. A, igreja, a história da igreja na época antiga, que vai do ano zero até o ano 590. Veja bem, na história secular, a idade antiga vai até o ano 476, com a queda do Império Romano. A história da igreja tem uma data diferente para o término da história, não é da nossa igreja antiga. A história da igreja antiga, na divisão da história da igreja, termina no ano 590. Por que 590? Porque este ano, a partir deste ano, os papas começaram a dominar a igreja e por Conseguinte, os reis da Europa. Então, por isso, que a partir de 590, para nós da história da igreja, termina a era da igreja antiga. Aí, a partir de 590, nós temos a história da igreja medieval. A história da igreja medieval começa a partir de 590, com a ascensão dos papas, e passa por toda aquela Idade Média, porque lá na história secular, o fim da Idade Média é 1453. Mas para nós, da história da Igreja, o fim da História Média, ou da Igreja Medieval, é em 1517, porque nessa data, Martin Lutero escreve as 95 teses e tese as fixa lá no templo da Igreja em Wittenberg, na Alemanha. E ali é o ponto inicial da reforma. E para nós, aí termina a história da Igreja Medieval. E começa a história da Igreja Reformada. Então a história da Igreja Reformada vai começar exatamente em 1517, quando Lutero levanta as 95 teses, e termina em 1648, com a Paz de Westfalia, que foi um acordo entre católicos e evangélicos para que houvesse paz, e assim após este acordo. Termina a era da Igreja Reformada. A partir daí, vem a história da Igreja Moderna, a partir do ano 1648 até 1789, com a Revolução da França, francesa. Então, a partir daí, com a Revolução, acaba a história da Igreja Moderna. Então, nós vamos estudar também a história da Igreja Contemporânea, que vai a partir do ano de 1789 até o ano até os dias atuais, os dias de hoje. Então nós vamos estudar a história da igreja a partir dessas eras, a partir dessas divisões né, que é um pouco diferente das divisões da história secular, mudando algumas datas no final de cada era. Então, a história da igreja antiga começa no ano zero, mais aceito o ano 3 antes de Jesus Cristo nascer, porque ele nasce por volta do ano 3, mas nós temos o ano zero como o ano de início da história da igreja. Naquele momento que Jesus nasce, vive entre nós, exerce o seu ministério terreno, ele convoca os discípulos, e em Mateus 16, 18, Jesus diz: Tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. A partir dali, a igreja começa de uma forma, de uma forma embrionária. A igreja começa ali a partir dos discípulos. Jesus disse: "Tu és Pedro e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja". A partir dali, a igreja começou a existir. Agora ela só ganhou forma mesmo como nós conhecemos hoje a partir do dia de Pentecostes. A partir daquele dia, quando o Espírito Santo desceu sobre toda a carne, ali oficialmente a igreja ganhou forma, ganhou corpo e ali passou a ser a igreja que Jesus Cristo havia fundado com os discípulos lá atrás. Após esta igreja ser organizada naquele dia, os discípulos começaram a evangelizar, começaram a expandir a obra que Jesus Cristo havia ensinado os ensinos de Cristo e Automaticamente essa igreja começou a crescer. Surgiram outras igrejas. Pedro, João e principalmente Paulo foram os primeiros a levarem a mensagem cristã para as pessoas e aí as igrejas. A igreja que Jesus Cristo fundou, ela foi se espalhando, se espalhando, saiu ali da região de Israel, foi até a região da Europa, foi até a região chamada Ásia menor que hoje é a atual Turquia. O apóstolo Paulo fez viagens missionárias, trabalhando nessas igrejas, fortalecendo essas igrejas, ensinando essas igrejas sobre aquilo que Jesus Cristo havia ensinado. E aí essa igreja começou a se expandir com o trabalho. Missionário dos discípulos, mas só que essa igreja ela foi caminhando. Mas quando ela chegou no final do século, primeiro início do século segundo, essa igreja ela sofreu ataques de heresias e o que é heresia? Doutrinas contrárias à Bíblia, contrárias aos ensinamentos de Cristo naquele momento. Algumas pessoas se levantaram, alguns grupos se levantaram, algumas do, é, heresias, doutrinas que a Bíblia não afirma, começaram a surgir ali. E aí, meus irmãos, o que acontece, meus alunos, vocês que estão ouvindo, certo? O que acontece? Acontece é que surgiu uma doutrina terrível na Igreja, chamada gnosticismo. Gnosticismo vem lá, lá do grego chamado gnosis. Gnosis. Significa conhecimento. Essa heresia surgiu forte na igreja. Alguns chegam a dizer que na época de João, quando ele escreve a sua carta aos crentes de Éfeso, lá no seu último livro, Apocalipse, João né, escreve uma carta aos Efésios, e quando ele escreve ali, ele diz que cuidado com os Nicolaitas. Alguns chegam a afirmar, alguns estudiosos, que esses Nicolaitas já seriam gnósticos dentro da igreja na época do apóstolo João. Os gnósticos, eles negavam Deus. Eles compreendiam que Deus era chamado de demiurgo, ou seja, um Deus menor. Eles também ensinavam que Jesus não era o Cristo, ensinavam que Jesus era um Aeon, nível 30. Eles entendiam que os seres angelicais ou celestiais tinham níveis. E eles compreendiam que Jesus era nível 30, o maior dos aeões. Mas eles não aceitavam que Jesus fosse o Cristo. Eles também ensinavam que para chegar ao paraíso ou à salvação você tinha que ir pelo conhecimento. Então eles começaram a ensinar essas doutrinas e a negar a Cristo. Se você, se você observar, na carta de Paulo aos Colossenses, no capítulo 1, versículos de 15 a 20, Paulo vai dizer que Cristo é a imagem do Deus invisível. Ele é primogênito dentre os mortos. Nele foram criadas todas as coisas, as visíveis e as invisíveis. Paulo vai dizer que Cristo, ele é o próprio Deus, mas a doutrina gnóstica negava a Cristo. Se você ler também as cartas de João, João vai dizer: "Aquele que nega o Pai, nega o filho, aquele que nega o filho, nega o pai, exatamente contra os gnósticos que negavam que Jesus Cristo era Deus e o próprio Deus não era o Deus soberano que nós conhecemos e que a Bíblia ensina. Então os gnósticos, eles vieram com muita força na igreja. Mas a partir dali, quando essas heresias começaram a surgir dentro da igreja, Deus levanta os padres da igreja, conhecido por padres da palavra pai. Pessoas como Inácio Certo? Pessoas como é, Policarpo, pessoas como o próprio apóstolo João, que viveu até perto do ano 100, foram pessoas que combateram essas heresias, combateram de forma bem segura e forte para que a igreja pudesse viver na sã doutrina, a doutrina ensinada pela palavra de Deus. Uma outra doutrina e heresia que surgiu na época foi o sabelianismo. Sabelianismo negava o que nós conhecemos hoje como Pai, Filho e Espírito Santo. Negava que o Pai fosse Deus, que o Filho fosse Deus e que o Espírito Santo fosse Deus. Eles negavam. E nós sabemos que o Pai, o Filho e o Espírito Santo têm a mesma essência, porque é o mesmo Deus. E o sabelianismo negava. Essa doutrina. Uma outra é, heresia da época foi o montanismo. O montanismo é chamado assim porque vem de um líder chamado Montano. Montano se levantou e começou a ensinar na igreja de que não necessitamos mais da revelação bíblica, não há mais necessidade disso. Ele ensinou ou ele compreendia que ele próprio era o instrumento de Deus revelador. Para levar à igreja. A igreja não necessitava mais consultar a Bíblia nem nada. Então, esse tipo de heresia não foi aceita na época pela igreja. E aí, Montano ele foi excomulgado, foi afastado da igreja naquela época. Então, essas, do... essas heresias e tantas outras que surgiram, são muitas, simplesmente foram combatidas pelos pais da igreja. Inácio foi um deles. Inácio, ele foi um dos padres da igreja. E ele era um homem que pregava a palavra de Deus, que ensinava as verdades da Bíblia, e Inácio ele foi preso pelos soldados romanos. Inácio foi levado para Roma para ser martirizado lá no, na cidade. E aí, meus irmãos, o que aconteceu, meus amigos, meus estudantes? Olha só o que aconteceu. Aconteceu que Inácio, durante aquele caminho que ele foi até Roma, lá de Antioquia, onde ele nasceu, até Roma, Inácio pediu aos soldados que o soltasse para que ele pudesse pregar as pessoas nas cidades que ele passava. Muita gente se converteu e Inácio foi levado para Roma e lá, e lá no, no Coliseu, simplesmente ele foi morto, esmigalhado pelos leões, devorado vivo. Esse foi um dos padres da igreja. Policarpo foi outro que defendeu a doutrina bíblica, foi outro que não abriu mão, foi outro que lutou contra gnósticos, contra sabelianismo, contra montanismo. E ele, Policarpo, ele era bispo da igreja de Esmirna, uma das sete igrejas da Ásia Menor, onde João escreve as sete cartas. Policarpo ele foi preso e levado para Roma. Diante de César, certo? O César chegou para ele e disse: Olha, negue sua fé. E Policarpo disse: Senhor, quantos anos eu tenho? E o César, que na época, pela história, seja ou Nero, ou seja é, Cláudio nessa época e aí o que acontece ele disse senhor quantos anos eu tenho aí César olhou para ele o imperador César e disse eu entendo que você tem uns penso, 60 anos e ele disse quantos anos você acha que eu ainda vivo e ali certo César olhou para ele o imperador e disse acho que mais uns 15 ou 20 anos ele disse pode me mandar para o martírio que eu vou viver uma vida eterna com Jesus no céu Policarpo disse isso. E aí ele foi morto, sabe como? Amarrado num poste e queimado vivo. Essas heresias surgiram, mas esses homens, os pais da igreja, interviram ali e não deixaram de maneira nenhuma que as heresias tomassem conta da igreja. Nessa época também surgem os apologistas e polemistas. Os polemistas. Eram homens que, quando a heresia entrava dentro da igreja, eles se levantavam e combatiam essa heresia. Os apologistas eram aqueles que viveram lá no meio daquelas pessoas e depois se converteram ao cristianismo. Quando estavam aqui, viram que toda, todas as, as acusações feitas eram mentirosas. E aí eles escreviam apologias ao imperador para que não perseguisse mais a igreja. Nós podemos destacar é, é, Justino, nós podemos destacar Orígenes e tantos outros nomes que estiveram fazendo apologias para que a igreja não fosse perseguida pelo Império Romano. Mas a igreja foi perseguida e muito perseguida pelo Império Romano. Para você ter uma ideia, na época de Nero, conta a história, a tradição, que Paulo e Pedro foram mortos na época de Nero. A perseguição era grande e a igreja sofria com isso mas os pais da igreja que viveram no século II e terceiro foram homens que se deram para que a igreja chegasse hoje deixaram muitos escritos homens que confirmaram a, a veracidade das epístolas de Paulo por exemplo Inácio mesmo escreve a sua epístola aos Filipenses e ele diz lá que conheceu a carta de Paulo aos Filipenses Colossenses então Confirmando a veracidade da Bíblia. E os pais da igreja deixaram muitos escritos, muitos escritos que até hoje são guardados em livros para a história atual. Foram homens que se deram para que a igreja continuasse na sua essência, aquela que Jesus Cristo ensinou lá atrás. Nós vamos continuar agora vendo a igreja no Império Romano. Vamos ver a igreja no Império Romano. Veja bem, essa igreja caminhou, século I, ela andou ali com o apóstolo João, ainda vivo, porque conta a história que João morreu beirando os 100 anos. Então, João viveu quase todo o século I. E aí entrou o século II. E nesse século II, os padres da igreja estavam à frente, como eu já citei aqui. Entra o século III, e aí essa igreja vai caminhando, sendo perseguida pelo Império Romano. A perseguição a cada dia aumentava. E os cristãos sofriam, sofriam muito, porque eles eram acusados de coisas que eles não tinham feito. Então eles ficavam muito tristes, porque lá o Império Romano acusavam esse povo, seguidores de Cristo, sabe de quê? De simplesmente canibalismo. Que, por que isso? Porque eles entendiam quando ouviam eles celebrando a ceia, quando dizia que era comer o corpo de Cristo e tomar o seu sangue eles compreendiam que eles estavam comendo carne dos outros um ao outro eles acusavam eles simplesmente sabe de quê de estarem praticando sexo com criança e com as mulheres dos outros por quê porque eles entendiam que eles estavam reunidos todos num lugar fechado e eles estavam ali praticando sexo uns com os outros o Império Romano acusava a igreja dessas coisas. E a igreja sofria. Outra coisa, o Império Romano acusava a igreja de conspiração. Conspiração. Porque eles entendiam, eles estão reunidos lá escondidos para conspirar contra César. Então eram muitas acusações em cima dos irmãos, em cima da igreja. Então, certo? O que acontece? Essa igreja começou a sofrer começou a ser perseguida. Muitos eram pegos e eram levados para os martírios. Para você ter uma ideia, um martírio era ser devorado vivo pelos leões no coliseu de Roma. Eu acho que você já viu isso em filmes, não é? Um outro martírio era você ser colocado dentro de um um pote, um, um barril grande. Você era colocado dentro do barril e ali eles tampavam o barril, mas só que o barril tinha prego por dentro, um monte de pregos pelo lado de dentro. As pontas para o lado de dentro. E aí eles jogavam esse barril rolando nas ribanceiras lá. E essa pessoa a, chegava lá embaixo, todo furado e morto. Um outro martírio que tinha lá era jogar você num, num tacho, como a gente conhece aqui, um tacho, uma bacia grande de peixe fervendo. Jogava você dentro e você morria ali naquele piche fervendo. A história conta que João foi jogado dentro. Mas saiu vivo. Saiu vivo. E aí, conta que jogaram ele para a Ilha de Pátimos. Isso não está na Bíblia, mas contra a história. E aí o que acontece? Outro martírio que tinha lá era simplesmente amarrar você num poste e meter fogo. Para iluminar os palácios de Roma, os postes iluminavam os palácios e iluminavam as ruas. Porque as pessoas eram amarradas nos postes e incendiadas à noite. Então, naquela época, se você. Chegasse diante de César e dissesse, Curios, Caiza, que lá na língua né, deles era César é Senhor, eles podiam ir -se embora. Mas se eles dissessem, Curios e Yeshua, aí Jesus é que é Senhor, aí eles eram martirizados. Martirizados. E muitos deles não abriram mão da fé. Muitos deles. Disseram, Cristo é meu Senhor. E foram martirizados. E com esses martírios, essas formas de martírios que eu falei aqui, naquela, naquela época, você tinha que ser fiel. Agora, muitas pessoas negavam. Chegavam quando viam os leões né, querendo devorá-las, elas recuavam. Diziam que César era senhor delas. Mas a igreja sofreu. Até o dia em que apareceu um cidadão chamado Constantino. Constantino, ele foi um homem que nasceu numa época né, em que, quando ele chegou à fase adulta, se tornou um dos imperadores romanos. Ele, naquela época, é, Roma tinha três certo, homens governando imperadores. E aí o que acontece? Constantino não estava satisfeito em governar com mais três, e aí marchou contra um desses imperadores e venceu. Mas quando ele marchou para o segundo imperador, que era tinha um exército bem mais forte que o dele, ele disse: "Como é que eu vou vencer este exército?". E aí o que acontece? Ele fez um voto a Deus de que se ele fosse vitorioso sobre esse esse outro imperador, ele se converteria ao cristianismo. Assim conta a história. E aí ele diz também que para confirmar esse voto que ele fez a Deus, ele viu um, uma, uma visão no céu, e essa visão dizia, escrito nas nuvens, com este sinal vencerás, que era o sinal da cruz. Constantino, crendo nisso, marchou contra o outro, o outro que também governava o Império Romano, e aí ele venceu a batalha chamada Batalha da Ponte Nilva. E aí, certo, o que acontece? Acontece é que ele se tornou soberano de Roma. A partir do ano 313, Constantino se tornou soberano de todo o Império Romano. E aí o que foi que ele fez? A história conta que ele teria se convertido. Outros acham que não, mas ele decidiu acabar com a perseguição no Império Romano. Então todo, né, cristão, ele não era mais perseguido no Império. Podia ir para a igreja normalmente. Podia é, visitar os cultos sem qualquer né, perseguição, sem nada. Então tinha liberdade. Inclusive o próprio Constantino e a igreja. Ele assistia os cultos da época. E aí a igreja deixou de ser perseguida nessa época. E no ano no ano 380, certo? o que acontece? O, é, naquele momento, Constantino morre. E um outro imperador assume chamado Teodósio. Teodósio fez o quê? Teodósio declara a partir daquele ano o como é que se diz o é, como é que se diz? o cristianismo como religião oficial do Império Romano. A partir daquele momento, partir daquele momento o Império Romano tinha agora a religião oficial que era chamado O, quê? o cristianismo. Será que foi bom para a igreja? Ou será que foi ruim para a igreja? Será que a igreja foi abençoada a partir daquele momento? Ou será que ela sofreu por ter aceitado ser a religião oficial do Império Romano? Bom, a história vai seguir. Vamos ver os fatos adiante para entendermos se foi uma boa escolha ou não. Será que a igreja livre. Ela, tinha, ela ia se dar bem ela tinha liberdade, podia pregar, podia evangelizar, podia é, fazer missões Será que a igreja sofreu ou a igreja foi abençoada com essa decisão é mas Constantino ele se tornou né, Cristão acaba com a perseguição e em 380 Teodósio declara né, declara o cristianismo a religião oficial do império e aí, meus irmãos. Nessa época, Constantino estava muito bem. Constantino mandava em todo o império. Só que surgiu uma controvérsia. Surgiu uma polêmica muito grande, porque um cidadão chamado Ário, que era presbítero da igreja de Antioquia, Ário, ele se levantou. Ário se levantou e levantou uma doutrina dizendo que Jesus Cristo não era Deus. Dizendo que Jesus Cristo não era Deus. E aí a igreja teve que se levantar para combater essa doutrina. A igreja teve que se levantar. E aí a igreja convoca um concílio, que é o concílio de Niceia. Nesse nesse concílio que se reuniram muitos bispos, mais de 250 bispos, o assunto principal era a heresia Ário levantou. E nesse concílio foi um concílio dos mais importantes da história da Igreja. Nesse concílio decidiu-se um dos assuntos mais importantes da história da Igreja acerca de Cristo. Né? Simplesmente, vários bispos estavam ali, muita, muitos bispos, muita gente assistindo ali naquele ano. E aí o concílio se reuniu. Para vocês terem uma ideia Constantino, ele foi presidente ali daquele concílio, ele convocou. E a partir daí, o concílio vai decidir coisa muito importante, e é o que nós vamos ver na aula que se segue.